Opa, hoje vamos de duas modas muito boas aqui. É Bruno e Marrone, agora vai. E Chitãozinho Chororó, página de amigo. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela e disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar uma burra. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brincou comigo e disse em poucas palavras: por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei? Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Passou da conta, agora chega. Está escrito em seu olhar. Um sentimento quando acaba, coração então desaba, dá vontade de chorar. O beijo não é mais gostoso, fazer amor não dá prazer. Já não te sinto em meu abraço, só eu sei o que é que eu faço nessa falta de você. Vai ser melhor assim. Vai, vou te esquecer. Se você já não me quer mais na sua vida, eu vou lembrar você, mas tenho que esquecer. Nossos caminhos já não têm outra saída.